Você sabia que criar galinhas é uma das formas mais simples e verdadeiras de encontrar paz no dia a dia? Enquanto muita gente busca descanso em lugares caros e distantes, quem cria galinha sabe, às vezes a calma tá ali, no terreiro, no som suave do bacarejo e no jeitinho delas caminhando, ciscando, vivendo sem pressa. Criar galinhas é terapia disfarçada de rotina. É ficar parado por alguns minutos só observando e sem perceber